Rádio FM Cidade do Sol Limitada, 94,3 MHz. Natal, Rio Grande do Norte, uma empresa do Grupo Haroldo Azevedo. Começa agora o programa Cidade 360, com o jornalista Walter Fonseca e comentários de Henrique Santana e Juliana Manzano. Sete horas 31 minutos no ar, Cidade 360. Boa tarde, Cidade do Natal. Boa tarde, FM 94, Rádio Cidade. Boa tarde, comunidade, Cidade 360. Iniciamos hoje o nosso programa, 25 de abril do ano da graça de 2023. Hoje é o grande feriado dos nossos irmãos portugueses, 25 de abril. É a data comemorativa da Revolução dos Cravos, lá em Portugal, que derrubou o governo totalitário, ditatorial de Salazar, e instaurou a democracia em Portugal. Teremos hoje como entrevistada a governadora do Estado do Rio Grande do Norte, Fátima Bezerra, que logo mais estará conosco. Se liguem, acompanhem, perguntem, interajam, façam. Aqui, isso aqui é Cidade, isso aqui é FM 94, isso aqui é Cidade 360. Boa tarde, Henrique Santana. Boa tarde, Walter, boa tarde, Bia, boa tarde, Olivão, muito boa tarde, principalmente a você, nosso ouvinte, nosso telespectador, muito obrigado por sua audiência, vamos lá. Muito bem, Olivão, vamos girar, você pode nos acompanhar pelas nossas redes sociais, pelo nosso YouTube, 94 FM Rádio Cidade, Instagram arroba 94 FM Rádio Cidade, WhatsApp 84 3231 0094. Vamos girar, porque daqui a pouco teremos a entrevista com a governadora Fátima Bezerra. A superlotação nas unidades de saúde da cidade de Natal tem provocado espera de até 5 horas e muitas reclamações por parte da população. Sintomas relacionados à virose são principais queixas dos pacientes, que relatam febre, dor no corpo, tosse, coriza, diarreia e cólica. Quase que me tira do ar, tirou a nossa produtora ontem do ar, graças a Deus está de volta aqui inteirona, beleza? 10-10, tá certo? Mas cuidado, hein? Cuidado com essas viroses, porque não vamos relaxar, não vamos dar sorvete para elas. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde de Natal, o aumento na procura por atendimento é comum para a época devido à sazonalidade das doenças respiratórias. A procura, para vocês terem ideia, cresceu 48,1% neste mês de abril, quando os atendimentos passaram dos habituais 270 para 400 atendimentos dia, de acordo com a SMS, Secretaria Municipal de Saúde. Henrique, nós falamos ontem, e acho que é um ponto que deveremos abordar aqui com a nossa governadora, que foi confirmada a realização do aeroporto de São Gonçalo do Amarante, que tem atraído interesse do setor privado. Porém, a expectativa é de concorrência baixa, principalmente depois da performance que tivemos aqui do nosso aeroporto durante o período que tem funcionado sob a administração da Inframérica. Porém, essa data para a nova licitação se inicia o processo no dia 19 de maio deste ano, né? Portanto, daqui um pouco mais de menos de 30 dias. O leilão é visto pelo setor da economia como um passo inicial para o processo de reposicionamento do importante equipamento turístico para o Estado. O valor mínimo para a concessão inicial é de 227 milhões de reais, é o valor mínimo para a concessão inicial. A pena de indenização são 550 milhões para a Inframérica. Vocês imaginem, quer dizer, o governo poderá arrecadar o mínimo, 227 milhões, e terá que pagar de começo quase 300 milhões. 550 milhões de indenização à Inframérica, que está pedindo quase um bi, né?
mas esses 550 milhões seria uma indenização para a operadora que tem realmente trabalhado no vermelho, né? Os principais candidatos ao leilão são as operadoras de atuam na região Nordeste. A espanhola, né, que tem grande já presença aqui na rede aérea, né, nos aeroportos do Nordeste. Ô, Walter, fiquei mais desanimado ainda. Uma notícia hoje no Globo: tem uma iniciativa a partir do governador Cláudio Castro e o prefeito Eduardo Castro, governador do Rio de Janeiro. Governador do Janeiro e o prefeito do Rio de Janeiro, Eduardo da capital. Pai. Eduardo Paes, a iniciativa chama-se Reage Rio, porque o nosso galeão está passando por uma crise medonha. É verdade. Completo abandono. Nossa, se o Rio de Janeiro, né? Se o Rio de Janeiro, se o principal destino turístico do Brasil está passando, você... Agora imagina o seguinte, que o Rio de Janeiro tem uma outra opção, né? A ideia lá é reduzir o limite de movimentação de passageiros Santos Dumont de 15 milhões para 6 milhões. Olha a redução. Imagina, né? E a gente aqui com 1,4 milhões, né? Então, quer dizer, mantendo as proporções aí, estou pensando que o Santos, a nossa situação aqui é fichinha na frente dessa crise que os aeroportos estão passando, né? Pois é, nós temos também que aqui é a corda Rio Grande do Norte, né? Vamos também acordar porque temos que retomar uma série de coisas. E a começar pelo comércio varejista. Notícias de que o comércio varejista do Rio Grande do Norte vem apresentando bons resultados, vem se recuperando, né, de vendas desde o início do ano. O setor lidera em termos de volume de negociações realizadas ao encerrar março, com um crescimento de 9,3% em relação ao mês anterior, ao mês de fevereiro. No total, foram mais de 31,7 milhões de operações efetuadas no mês passado, no mês de março. Isso equivale a um faturamento da ordem de 3,4 bilhões para as empresas do segmento. No comparativo com o ano passado, o volume é ainda maior, 14% a mais do montante que entrou no caixa desses estabelecimentos. De acordo com o informativo, o volume total movimentado pelos setores em atividade no estado chegou a mais de 13 bi no terceiro mês do ano. Além do varejo, o segmento com a segunda maior contribuição para esse resultado foi também o atacado, né? Não o varejo, mas o comércio também no atacado, que faturou 2,2 bilhões, seguido da indústria de transformação, que obteve um volume movimentado da ordem de 1,9 bilhão. Já o setor de comercialização e distribuição de combustíveis aparece na quarta posição, com faturamento de em torno de 1,7 bilhão em março. Geralmente, os combustíveis ocupam a terceira posição, Henrique, no ranking de faturamento mensal. Porém, no mês passado, as vendas totais caíram 9,8% e ele caiu para quarto lugar. Em relação ao mesmo mês do ano passado, essa queda, né, de quase 10%, 9,8%. Em relação ao consumo desses produtos, etanol foi o único a manter a estabilidade, enquanto a gasolina e o diesel tiveram elevações no consumo, subindo de 45 milhões para 50 milhões de litros vendidos, no caso da gasolina, entre março de 22 e março deste ano. No mesmo intervalo, o volume consumido de diesel passou de 37 milhões para 40 milhões de litros. Olivão, vamos a Brasília com Alexandre Garcia, que eu acredito que ainda continua em Portugal. A partir de agora, a 94 FM apresenta Direto de Brasília com Alexandre Garcia. Boa tarde. Soube-se ontem, pela publicação no Diário Oficial, que o presidente Lula, antes de viajar, sancionou uma lei chamada de Lei de Igualdade Racial, algo assim, que, ao contrário, promove racismo. Essa lei exige que as empresas, por exemplo, registrem a raça e a etnia de seus empregados. É uma coisa incrível. Durante toda a minha vida, eu sempre achei que éramos iguais perante a lei, perante tudo.
somos brasileiros, né? Iguais perante a nossa nação, somos todos brasileiros, mas tem gente que quer nos diferenciar por raça e etnia, e esse é o Estado brasileiro, porque essa lei foi aprovada pelos nossos representantes na Câmara e no Senado, que é um absurdo, né? Faz parte de uma papagaiada copiando coisas dos Estados Unidos, que lá eles dividem, né? O sujeito tem que dizer se é hispânico, se é afro, se é isso, se é aquilo, né? E a gente sabe que o problema racial nos Estados Unidos é sério, eles estão divididos. Então aqui já desde sempre nos dividiam por patrões e empregados, né? Os oprimidos e os opressores, de acordo com Marx. Agora inventaram a história de separando homem de mulher, né? Que graças à união dos dois é que a gente se reproduz, que a humanidade sobrevive. Mas os homens agora são misóginos, as mulheres são feministas, né? Uns contra os outros. Agora estão inventando essa história de raça e etnia, que é impossível aqui no Brasil. Nós somos uma grande e exitosa mistura, né? Que deu um tipo brasileiro sensacional, mas querem nos dividir. E cada vez mais puxando para a aparência, né? Porque a aparência não é o que importa é o interior, é a força de cada um, a força espiritual, o caráter, a capacidade de conhecer, de produzir, de realizar alguma coisa em benefício de todo mundo. Esse é o mérito de cada um, mas querem nos dividir em cores. Até o IBGE vai ter que registrar isso. Absurdo. De Lisboa, Alexandre Garcia. Cidade, a rádio light da cidade. Você está ouvindo Cidade 360. Estamos de volta. Alexandre Garcia não quis falar sobre a visita do presidente Lula a Lisboa. Aliás, ele hoje já se encontra em Madrid, na Espanha, né? Mas daqui a pouco iremos falar, temos aí alguns vídeos e iremos fazer o comentário sobre essa visita do presidente a Portugal, que está dando muito o que falar. Toda essa crise que passa o Rio Grande do Norte, essa boa notícia aqui da recuperação do comércio varejista, mas sabemos, Henrique, que o Rio Grande do Norte no mês de março, isso não pode levar muito em consideração de crescimento, porque o mês de março foi um mês atípico, foi um mês que houve uma redução, digamos assim, artificial devido àquelas questões de segurança que vivemos. Então o crescimento de abril em relação ao março não é muito significativo no meu entender, no meu parco, nos meus parcos, entendimentos, nesse sentido. E o que menos precisava aconteceu. Ontem, o deputado federal Sargento Gonçalves, o Lagatão, né, distribuiu para suas redes sociais, publicou em suas redes sociais um vídeo, né, que denunciando uma possibilidade do retorno dos ataques de facções criminosas ao estado do Rio Grande do Norte. Isso é muito complicado. Eu acho que o deputado tem todo o direito e até o dever de se preocupar, né, de denunciar, de buscar. Agora, eu acho que ele poderia ter feito melhor, sabe, Henrique? Também acho. Eu acho que ele poderia ter usado a tribuna da Câmara Federal, já que ele tinha boas fontes. Ele deveria ter solicitado do senhor ministro da Justiça uma procura imediata, um contato imediato com a governadora Fátima, e também ter entrado em contato com a governadora. Isso é um assunto de Estado. Isso não é um assunto de governo, não. É um assunto de Estado. Então, eu acredito que errou na forma, né? Não vou dizer no conteúdo, porque eu não tenho como julgar isso. Não sei as fontes do sargento, do deputado, né? Mas realmente a forma. Vamos colocar no ar o vídeo do deputado federal, Sargento Gonçalves, do PL. Notícia urgente, de última mão. Não é querendo colocar pânico na sociedade. Não é de primeira mão, não. Foi de última mão. Que o povo do Rio Grande do Norte tem essa informação. É importante que as prefeituras, a sociedade esteja atenta, os órgãos de segurança pública, seja do Estado, sejam municipais. De última mão, informações que facções criminosas já se articulam para iniciar novamente uma onda de atentados no estado do Rio Grande do Norte. Informação quente aí. É muito importante que estejamos atentos. Aqueles que tiverem seus bens, as prefeituras possam resguardar os bens públicos aí, porque infelizmente esses filhos das trevas já se articulam novamente para atentar contra o patrimônio público. Olha, me desculpe, meu deputado, me desculpe, deputado federal, Sargento Gonçalves, mas continua a dizer, o erro de forma, né? Coisa tão, uma notícia dessa tão grave, era preciso seguir outros caminhos.
né? Até porque colocado dessa forma, ele só gera aquilo que o deputado disse que não queria gerar, que era pânico, né? Então é preciso que os caminhos institucionais sejam respeitados e que sejam vistos, sargento. Você como deputado, realmente quero dizer que os microfones, Henrique, estão abertos ao Gonçalves, como sempre esteve, ele pode vir aqui explicar porque o governo do estado saiu com uma nota, né? Eu vou ler logo a nota, Henrique, porque aí você já entra com os comentários, tanto com o vídeo como com a nota. A Secretaria de Estado da Segurança Pública e da Defesa Social, SESED, destaca que as forças da segurança do Estado e da União continuam com ações unificadas e mobilizadas no enfrentamento à criminalidade do Rio Grande do Norte. Os serviços de inteligência das polícias permanecem atuando em regime de colaboração com o objetivo maior, detectar situações adversas e que possam representar risco eventual à sociedade. Esse trabalho é dioturno. O Estado continua mantendo o controle do sistema penal e as ações de desmonte do crime organizado seguem com investigações, prisões e apreensões. As ações e informações continuam sendo tratadas com a devida cautela, responsabilidade, respeito e transparência, premissas que a sociedade espera dos gestores e agentes públicos. Qualquer declaração ou posicionamento que se afaste dessas premissas, especialmente se propaga por quem ocupa um cargo público, tem como objetivo tumultuar e causar pânico à sociedade. É um desserviço. Essa foi a nota publicada pelo governo do estado através da sua Secretaria de Segurança Pública e Defesa Social. Henrique Santana. O deputado pisou na bola, na minha opinião, porque... Escorregou na maionese. Sem fonte, não dá, né? Porque se isso realmente se concretizar, ele cometeu uma irresponsabilidade enorme, porque ele não citou quem disse, não deu as garantias de que realmente isso seria um movimento que viria a se concretizar, né? Se ele realmente tem essa informação, ele deve procurar o aparato de segurança do estado, procurar, ele é deputado federal, tem todo o direito, tem o dever, como você disse, de apresentar essa novidade, essa notícia de uma forma diferente. E mais do que isso, certo? A gente precisa dar o crédito de que a Secretaria de Segurança e as polícias do Rio Grande do Norte, elas podem, como a gente bateu várias vezes, elas podem ter entrado atrasadas, né? Se elas tinham informação antes dos eventos começarem o dia 14 de março, ela foi pega de joelho, certo? Então, realmente, não se pode elogiar a reação imediata da polícia, etc, etc. Mas, daí pra frente, a impressão que dá é que acertou em tudo. Porque a verdade é que o que tem de gente presa, o que foi gente presa, depois de já suspensos os ataques terroristas, né? Depois de que já passou, depois que tudo se acalmou, as polícias continuaram fazendo apreensões, prendendo gente, pegando líderes, tanto aqui no estado como fora do estado, né? E como essa nota diz, eu acredito que isso seja verdade, o serviço de inteligência não pode, de jeito nenhum, estar dormindo. A detecção de ameaças deve estar continuando a ser prioritário no birô de crise que foi criado. Então, eu acho que o nosso lagartão precisa se explicar melhor. Henrique, deixa-me só discordar parcialmente das suas colocações com respeito a um ponto. É com respeito às fontes. Eu acho que o erro do sargento, do deputado Sargento Gonçalves, não foi não ter colocado fontes, até porque é uma área muito sensível. Essa área de facções criminosas é uma área muito sensível, até para ele estar apontando de onde ele está recebendo informações. Entenda, colocaria em risco, inclusive, suas fontes, certo? Eu acho que o grande erro dele foi o vetor. Quer dizer, foi o veículo que ele usou para comunicar. Como eu disse, ele poderia ter usado a tribuna da Câmara, certo? Usar, inclusive, o poder da Câmara através da sua mesa diretora, chamar atenção para o Rio Grande do Norte, ter cobrado do ministro Dino, que conhece já a situação, que é que esteve duas vezes, tá certo? E, sobretudo, ele, deputado federal, não interessa o partido que ele seja,
mas ter ligado para a governadora. E eu tenho certeza que a governadora, por uma questão também de Estado, ela iria atendê-lo e iria ouvi-lo. E iria dar ele essas explicações. Talvez eu dizer assim, deputado, então nos forneça mais informações para que a gente possa agir mais prontamente e preventivamente. Então, eu sei que a intenção de Gonçalves deve ter sido a melhor das melhores, mas o inferno está cheio de boas intenções, deputado. A gente precisa de coisas efetivas, de ações que tragam algum benefício. A denúncia em si só, da maneira que foi feita, ela não traz benefício. Ela traz um malefício de causar um certo pânico. Os seus vídeos, as suas redes sociais, eu imagino que não seja o veículo propício para ir certo para isso, tá? Teria que ser, como eu disse, de outra forma. Eu entendo, existem outras formas também. Mas como deputado federal, como homem público, como representante da sociedade, eu gostaria de dizer que discordo da maneira como foi feita. Mas abro os microfones aqui do programa para que o sargento deputado Sérgio Gonçalves venha aqui a hora que quiser para poder levar o seu ponto de vista à população e, quem sabe, trazer até mais informações. Pedindo a Deus que não aconteça. Mas se acontecer, ele vai mostrar que vai estar bem informado. Eu espero que não seja esse um benefício para ele mostrar que está bem informado e um malefício para a sociedade norte-rio-grandense passar por aquele mesmo problema. Se acontecer, está tudo errado. Porque se acontecer, ele vai estar bem informado e a SESED não vai estar. Porque a SESED acaba com essa nota isso, dizendo que continua monitorando e que não está acontecendo. Que o que foi dito pelo sargento foi que quis causar pânico, não foi assim que a nota diz? Ou seja, não aconteça aqui como aconteceu no município aqui, que estava tudo ok, no outro dia estourou tudo. Isso, exatamente. Vamos torcer que... E dê tudo certo. Dê tudo certo. Né? Vamos rodar, vamos girar 360 atrás da notícia. E a notícia nos vem lá das Europa. E não é muito boa, não. E ainda não é da visita de Lula, não, hein? Segundo uma matéria divulgada pela CNN, a rede CNN, a estatal ucraniana Antonov, você lembra? Antonov, que era aquele maior avião do mundo, não era? Isso. Entendeu? O AN-225, que foi destruído logo no primeiro dia da guerra da Ucrânia, da Rússia com a Ucrânia. E essa fábrica de aviões da Antonov suspendeu as negociações com o Brasil para iniciar a produção de aviões, em razão da recente declaração do presidente Luiz Inácio Lula da Silva sobre a guerra da Ucrânia. Vocês lembram que o presidente teve a infelicidade de comparar a igualdade invasor e invadido, agressor e agredido, quando disse que a guerra, a culpa era igual entre Rússia e Ucrânia. Então a Ucrânia, que estava nessa negociação já bastante avançada para a construção, para a montagem, para a instalação de duas unidades fabris, duas fábricas de aviões Antonov no Brasil, uma em São Paulo, outra no Paraná, suspende momentaneamente, espero que seja momentaneamente, tá certo? Até porque o presidente Lula já começou a ensaiar uma ré para trás sobre isso, né? Ele já começou a dizer que reconhece a integridade física territorial, algumas coisas daqui a pouco ele vai dizer que disse o que não disse, como fez com os Estados Unidos, né? Que disse que não atacou, nem acusou os Estados Unidos, nem a União Europeia de fomentar a greve, tá? Representantes do Brasil, da estatal Antonov, já viu manifestar o interesse em abrir essas fábricas com um investimento da ordem de 50 bilhões de dólares. Isso representa a bagatela de em torno hoje, a dólar de hoje, de cerca de 250 bilhões de reais, ou seja, um quarto de trilhão de reais, com a geração de 10 mil novos empregos diretos e indiretos naqueles dois estados, um do Sudeste, o São Paulo, e um do Sul, Paraná. O plano de negócio incluía a construção de uma planta industrial de 70 mil metros quadrados, transferência de tecnologia, que esse é o X, é a grande importância quando se fala em tecnologia avançada como é a da aviação, é a transferência de tecnologia, tá certo? Para não fazer como fizeram no passado, nos anos 50 e 60, que trouxeram as linhas de montagem de carros para o Brasil, mas trouxeram só a tecnologia de produto, não entregaram ao Brasil a tecnologia de processo, né, que é a transferência de tecnologia. E também uma pista de teste de cerca de 2.400 metros por 50 metros e um cronograma estimado em 5 anos. A empresa passou a buscar alternativas fora da Europa justamente em razão da guerra.
O Brasil foi escolhido como local possível porque os ucranianos consideram que o país era neutro. O que mudou na última semana, quando seus representantes informaram que as negociações estavam suspensas pela declaração de Lula de que a Ucrânia também era responsável pela guerra que sofreu, pela invasão, a guerra que foi produzida pela invasão de seus territórios pelo presidente Putin. O grande Putin, aliás, o pequeno Putin. Você pensa que é um homenzarrão, mas é baixinho, né? O pequeno Putin é um Putin de verdade. Hã? Vamos fazer o nosso intervalo para o rádio. Teremos a Hora do Ângelus na voz lindíssima de Celine Dion, canadense, cantora canadense, Celine Dion, tá certo? Inclusive, meu grande amigo, meu doutor, meu guru, Zé Roseno, que também me passou mensagem ontem, dizendo que é canadense, e ele é audiência qualificada. Obrigado, grande Zé, um abraço para você e para Soraya, tá? Então vamos entrar no ar com o rádio no Ângelus, mas vamos continuar no YouTube rodando a notícia até o retorno, já em cadeia com a rádio Salinas FM 95 de Macau. Vamos ao Ângelo Olivano, no rádio, continuamos com o YouTube. Henrique, por cá, vamos falar que o presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, tem defendido o nome de André Fufuca. O grande André Fufuca é um nome bastante conhecido na Câmara Federal, é um jovem deputado maranhense do PP do Maranhão. Tá certo? Mas muito ativo, muito bem relacionado, muito bem articulado na Câmara. E o seu nome, do André Fufuca, é o nome preferido pelo presidente, né, pelo Arthur Lira, para presidir a CPMI do arcabouço fiscal. É um projeto estratégico para o governo federal, vital, eu diria, porque está vencendo o prazo agora, final de junho, vence o prazo que foi dado para que o governo apresente um substituto para a âncora fiscal, que era, né, o teto de gastos, que foi retirado, vocês lembram, né? O governo Lula, mesmo antes de assumir, exigiu isso e o Congresso aceitou fazer isso naquele momento, gerando um déficit fiscal superior a 225 bilhões de reais e que agora o governo desesperadamente busca uma forma de compensar, até querendo criar imposto sobre arma de fogo, está querendo, né? É sobre arma de fogo, porque sobre arma era também arma branca, era sobre canivete, era sobre faca, né? Mas aí, arco e flecha, né? Mas aí a coisa ia complicar, ia ser bastante complicado. Mas essa indicação vem ao encontro, Henrique, daquela notícia que você nos deu ontem, né? De que a União Brasil estava praticamente indicando para a grande maioria dos seus representantes nas mais importantes comissões do Congresso Nacional, deputados parlamentares, deputados e senadores, sem um alinhamento com a situação, com o governo federal, né? E André Fufuca é adversário do ministro da Justiça e da Segurança Pública, o todo-poderoso Lino. É, o Lino, lá do Maranhão. Não é Lino não, Walter. Lino é o Dino. É o Dino, não é o Dino da Silva Sauro, mas é um gigante que hoje se agiganta dentro do governo do PT, não perante o Brasil, mas ocupa os espaços, inclusive dando uma trombada de frente com o ex-deputado, o ex-ministro e ex-ministro do TCU, José Múcio, atual ministro da Defesa. Henrique de Santana. Olha, o importante aqui é que o Arthur Lira, ele está realmente focado nas travas que ele está querendo colocar no executivo, né? Especificamente nas intenções do presidente Lula. O Lula já tinha dito diversas vezes que ele achava que a CPMI deveria sair só apenas após a discussão da nova âncora fiscal, digamos assim, né? Da nova teto de gastos, arcabouço fiscal e da reforma tributária. Mas me parece que isso não será possível.
Eu não acredito mais que essa CPMI ela possa ser postergada. Eu acho que ela tá na boca para sair. E a indicação do Fufuca para isso realmente é um tiro mortal nas intenções do executivo de querer apagar, de querer desqualificar essa CPI. Essa CPI, como nunca, Walter, como a gente sempre diz, como sempre se diz, como nunca essa CPI, a gente sabe como começa e não faz ideia de como ela possa terminar. É verdade. CPI é mais ou menos assim. É tipo aquela história de menino do interior. Quanto mais mexe, mais fede. É. CPI, quando começa a mexer, leva para certos caminhos, certo desdobramento. E, Henrique, o pior disso tudo é que o governo vai ter que lidar ao mesmo tempo com várias CPIs, várias comissões de inquérito. Porque é importante diferenciar uma CPI de uma CPMI. Nós vamos ter na Câmara Federal, digamos, CPI importante como a do MST, que na verdade estão chamando de CPI do MST, mas na verdade é CPI da violência no campo, tá? Como o MST é o movimento que retrata, que encarna, né, esse movimento invasivo, esse movimento desrespeitoso, esse movimento antidemocrático, esse movimento golpista, porque se é contra as instituições democráticas, é golpista sim, tá? No Senado Federal se está instalando a CPMI, né? Estamos de volta, vamos voltar, mas não estamos ainda está na... tá certo? De que o 8 de janeiro, né? O 8 de janeiro teremos uma CPMI, estamos de volta também agora pelo canal do rádio em cadeia com FM 95, Rádio Salinas de Macau. A partir da geração aqui da 94 FM, Rádio Cidade do Natal. E falávamos sobre a dificuldade do governo Lula em administrar no sentido de não se prejudicar em excesso, porque o governo não tem nada que administrar a CPI. Comissão Parlamentar de Inquérito, seja ela pura em cada uma das casas, Senado ou Câmara, ou seja ela mista, porque é CPMI, é a mista, que envolve senadores e deputados, tem que ser conduzido pelo Congresso, até porque as comissões parlamentares de inquérito, elas estão na Constituição, elas são um privilégio, digamos assim, elas são da minoria. Porque se fosse da maioria, não tinha, precisava ter. E o governo está querendo atropelar isso, o governo que não queria, digamos, a CPMI do dia 8 de janeiro, quer agora, mas quer indicar o presidente e o vice. E isso é muito complicado. Por que é complicado? Porque existem certas tradições, mas as tradições estão sendo atropeladas, se até os regimentos, se até a Constituição brasileira tem sido atropelada. Você imagine uma ação, Henrique, chamada coicitudinária, aquela que não tem nada escrito obrigando, mas é um comportamento aceito por todos. E há um comportamento aceito por todos de que todo propositor de uma comissão de inquérito, quando ela é aprovada e instalada, ele assume a relatoria, tá? Mas o que diz o papel mesmo, a regra, é que instalada a comissão, a presidência da casa, Senado, Câmara ou Congresso, que é a união dos dois, solicita aos partidos ou blocos partidários que indiquem nomes para compor essas CPIs, em número igual, se for uma mista. Né? Se for deputado, só deputado, se for do Senado, só Senado, mas quando é mista, deputados e senadores. Como o caso do dia 8, serão 15 deputados e 15 senadores, né? Como titulares, e mais 15 deputados e 15 senadores. Sob a presidência de um senador. E aí o que acontece? É que os 15 titulares se reúnem, elegem o presidente, é o que diz a norma. A eleição é feita, tá? E esse presidente, ele é quem escolhe o relator. E aí onde está o C de burro, como dizia o nosso grande locutor esportivo, né? É onde está o C de burro, porque o governo tenta que os seus partidos aliados, os blocos aliados, que são maioria hoje no Congresso, indiquem um presidente para que ele possa escolher o relator. E estão falando de quem?
os três porquinhos, aliás, os três mosqueteiros, não, os três porquinhos. Os três porquinhos, tá certo? Ou vamos chamar os três patinhos, Luizinho, Zezinho e o Guinho, né? Lá do Pato Donald. Aziz, Calheiros e Rodrigues. Ou seja, aquela mesma trio, os três patetas da Covid-19. Vocês lembram muito bem. Vamos então, Henrique, você tem algum comentário sobre isso? A gente vai falar rapidamente sobre a visita de Lula para poder o nosso Tasso entrar com o trânsito na cidade. Quer comentar sobre a CPMI, ou bola para frente? Bola para frente. Então vamos falar sobre a visita do presidente Lula a Portugal. Todo mundo sabe, todo mundo, seu Raimundo, que o presidente Lula, que tem viajado demais. O presidente Lula já foi à Argentina visitar Los Hermanos e dançar um tango portenho. O presidente Lula já foi aos Estados Unidos bater um papo com o Joe Biden. O presidente Lula já foi à China falar com o Xi Jinping, levando um Xi Jinpinga. E o presidente Lula agora foi a Portugal e Espanha. E já tem viagem, já pensado, já marcado para seguir. Inclusive, Henrique, já está se falando que o presidente Lula está querendo trocar o avião da presidente da República. Porque ele tinha aquele avião pequeno para condicioná-lo. Né? É, antes ele não... Mas ele não viajou naquele Airbus pequeno. Não, não, né? Ele viajou no Boeing 767, que foi adquirido ano passado pela Força Aérea Brasileira, de cor cinza. Ele só está usando o A319 lá nos voos internos de Portugal, de Lisboa para o Porto, de Porto para Lisboa e de Lisboa para Madrid. A Intercontinental, Brasil-Portugal, foi no 767 da Força Aérea Brasileira. Mas aí ele hoje, né? Ele havia, só para contextualizar, Henrique, ele foi convidado, né? Porque esse 25 de abril é a data mais, digamos assim, politicamente comemorada em Portugal. Porque nessa data, aí nos anos 70, 1975, por aí, aconteceu a Revolução dos Cravos, onde o ditador Salazar foi derrubado em um golpe de Estado, em um movimento, mas que esse golpe de Estado foi para instalar uma democracia, derrubar uma ditadura, tá? E o Congresso Nacional teve em grande importância. Todos os anos eles fazem essa assembleia comemorativa. E o presidente de Portugal passa do Lula, teve inclusive aqui logo, foi que o Lula teve quando o Lula é candidato e depois já veio para a posse do Lula, convidou-o e o Lula foi, obviamente, né, de gravata nova, tá certo? E o Lula foi. E lá, alguns deputados da direita portuguesa tentaram evitar que Lula falasse no parlamento, tá? Então nós temos alguns vídeos, eu quero mostrar esse programa, eu tenho dito. Ele tem que fazer um jornalismo com a isenção possível. Nós vamos mostrar um Lula sendo vaiado, nós vamos mostrar um Lula sendo aplaudido, tá certo? E tirem suas ideias, tirem suas conclusões. Vamos aos vídeos, Olivan. Aí ele passando a tropa em revista. E lá fora, a gritaria. Muitas faixas, muitas palavras de ordem, né? E muitas daquela aqui no Brasil, né? Lula ladrão, seu lugar é na prisão, certo? Né? Fora Lula, porra dessa ordem, tá? Ele aí se mostra impassível, né? Fazendo a revista às tropas, certo? De gravata, não, mas ele tá com a gravata. Não tá com a mesma gravata da Janja, não. Ele tá com aquela gravata com as cores do Brasil, tá? Logo depois, nós temos o vídeo de Lula no parlamento. Nos últimos dias, tive aqui em Portugal a inconfundível sensação de estar em casa. Sentimento que, acredito, é compartilhado por todos os brasileiros que visitam Portugal e todos os portugueses que visitam o Brasil. Esse vídeo foi produzido e distribuído pelo Estadão. Tá de São Paulo. E aí ele foi aplaudido, né? Está sendo aplaudido no Congresso. Não é o povo lá fora, é dentro, é a Câmara Legislativa, que é o Congresso Português. E temos um terceiro vídeo,
que no caso o presidente do Congresso, presidente da Casa Legislativa, ele dá uma espécie de reprimenda, né? A forma como receberam a urbanidade, a cortesia, a educação que é exigida a qualquer representante do povo português. Chega! Chega de insultos! Chega de degradarem as instituições! Chega de porem vergonha no nome de Portugal! E aí, a bancada de direita, né? Portugal, como sabemos, né, Rita, é um país que há muitos anos ele é governado por coligações de esquerda. Esquerda. Sempre à frente o PS, que é o Partido Socialista, né? Inclusive o atual primeiro-ministro, ele foi a presidente da Corte de Lisboa, né, da Câmara Municipal de Lisboa, que corresponde à Prefeitura. Né? Ele esteve aqui em Natal por mais de uma vez, né? Natal como cidade irmã de Lisboa, quando ele era prefeito, que lá recebe o nome de presidente da Câmara Municipal de Lisboa, e ele é o atual primeiro-ministro, é do Partido Socialista. E tem havido uma certa redução de poderes, realmente, o Partido Socialista, a esquerda portuguesa, tem diminuído. Aliás, foi uma tendência, o mundo todo vive essas ondas. Vez por outra, a Europa nos mostra, aí vem, esbanja por outros cantos, a esquerda cresce, depois vem, a direita cresce. E tá havendo esse movimento pendular ainda. Olha, tem mais um complicador aí nessa situação de Portugal, né? Nessa reação política à presença de Lula, né? Porque Portugal ainda tem muito vivo a questão do ex-primeiro-ministro José Sócrates, né? Que foi primeiro-ministro de 2005 a 2011 e teve envolvido, né, em casos de corrupção, e foi processado e foi preso. E a justiça também entendeu que ele precisaria ser, ele deveria não ser condenado, digamos assim, né? Ou descondenado. É. Mas, então, uma reação que eu vi em uma dos filmes, dos vídeos que eu assisti, é esse tipo de reação, né? Que eles comparam um pouco Lula com o Sócrates, o Zé Sócrates. Que parece que vai ser candidato a primeiro-ministro de novo, né? Então, essa reação é por conta disso, né? O Partido Socialista Português é muito forte ainda, viu, Walter? Eles têm muita força, eles têm a grande maioria dentro do Congresso, dentro que eles chamam de Congresso Republicano, parece, tem um nomezinho lá, a Casa Legislativa deles, né? Enfim, eu espero que essa política externa de Lula, esse conhecimento dele da geopolítica, tenha juízo para não realmente não comprometer a gente mais do que já estamos. Por exemplo, com relação, você citou há pouco, a questão da indústria de aviões da Antonov, né? É claro, um ditado antigo que a gente ouve aqui é de que não existe omelete sem quebrar os ovos, né? Então você precisa tomar às vezes quando você precisa tomar um partido, você precisa saber que o outro vem em cima de você. Essa neutralidade do Brasil, como diz lá nas Alagoas, se eles ganham, eles um em nós, se nós ganhamos, nós um neles. Então a tomada de partido, né? Tomada de lado de Lula com relação a China e a Rússia, evidentemente que vai estar tendo suas reações, embora eu acho que esses números que a Ucrânia passa pra gente são números tão superlativos que são 70 mil metros quadrados, uma planta de construção de avião, 50 bilhões em 5 anos para geração de 10 mil empregos. Eu não, sabe, acho que é muito mais propaganda para. Mas vamos lá pra frente. Vamos sim. Vamos ao comentários do trânsito na cidade com ele, Tássio Cavalcante. Trânsito na cidade com Tássio Cavalcante. Boa noite, Walter. Boa noite, Henrique.
Boa noite, Olivan, e todos os nossos ouvintes e telespectadores aqui da Rádio 94 FM. Walter, vamos começar trazendo informações sobre um capotamento que aconteceu agora por volta das 17h40, 5h40 da tarde, ali na Avenida Integração, próximo àquele posto de combustível ali. Integração é a Avenida Tarcísio de Vasconcelos Maia. Maia, exatamente. Mais conhecida como Integração. Avenida Integração, ali exatamente. Em Candelária, próximo ao posto de combustível ali no acesso próximo a Ecosil, para você que segue em direção à BR-101, trânsito lento por lá. Esse capotamento deixou uma pessoa ferida. A gente não tem muitos detalhes ainda. O pessoal do SAMU esteve no local, a vítima foi levada até o hospital, já teve todo o atendimento médico, mas o fato é que o trânsito por lá segue lento no sentido BR-101. E por falar na BR-101, para você que está na BR agora, na altura da Arena das Dunas, trânsito bastante complicado, já a partir dali do centro administrativo, bem como da Avenida Lima e Silva, ali no acesso à BR-101, até ali na altura do shopping, Natal Shopping, para você que segue tanto em direção a Parnamirim ou vai ali para Ponta Negra, onde vai subir o viaduto de Ponta Negra para a Avenida Engenheiro Roberto Freire, que também bem, Walter, apresenta lentidão para o horário. Muitos veículos se dirigindo ali às universidades particulares e também aos bairros ali de Ponta Negra. Portanto, Avenida Engenheiro Roberto Freire com trânsito bastante pesado e complicado. Da mesma forma, a Avenida Senador Salgado Filho tem trânsito bastante congestionado para o horário. Logo após ali o cruzamento com a Avenida Antônio Basílio até a Mintas Barros, para você que segue para a BR, e também a Prudente de Moraes, Walter, a partir da Alexandrina de Alencar, tem trânsito lento para você que segue em direção à Zona Sul. Esse trânsito pesado ele segue até a Nevaldo Rocha, depois ele flui um pouquinho e começa a voltar a ter um trânsito pesado logo após a Antônio Basílio, para você que segue direto, tanto ali em direção à Arena das Dunas, ao lado esquerdo, ou segue direto para o prolongamento da Prudente de Moraes, ali no cruzamento com a Avenida Integração, onde tem trânsito lento também. Muitos veículos vindo ali de Candelária, vindo do centro em direção a Candelária e também em direção ao prolongamento. Nesse momento também, para você que vai em direção à Nova Parnamirim, pela Avenida Maria Lacerda Montenegro, trânsito também bastante pesado para o horário. Então, se você puder evitar e utilizar tanto a Avenida das Alagoas como também a Bel Cabral, são duas boas opções para você que vai em direção à Nova Parnamirim. Mas se você está aí em direção à Zona Sul e quer evitar tanto a Salgado Filho ou também a Prudente de Moraes, a Rua Jaguarari e também a Romualdo Galvão são boas opções. Hoje a Rua São José tem trânsito bem pesado para o horário. E o acesso à Zona Norte pela Ponte Newton Navarro está bem congestionado desde o viaduto ali de Santos Reis, para você que segue em direção à Zona Norte, e também na Avenida Felizardo Moura, que é a avenida onde você vai em direção à Zona Norte. E também, Walter, a Avenida Tomás Landim, ali na descida do viaduto do Igapó, tem trânsito bem pesado para o horário, para você que segue aí em direção à BR-101, também os municípios do litoral e da região metropolitana. E por fim, Walter, trazer uma informação importante para quem nos houve ali em Caraúbas, na região oeste aqui do estado, a licitação para a obra de recuperação da RN-117, ela deve ser concluída nesta quarta-feira. Essa informação foi trazida pelo secretário de infraestrutura, Gustavo Coelho. O secretário falou que a solução emergencial já foi feita com o desvio, que foi disponível desde o último sábado, e a licitação deve ser concluída até amanhã, onde vai ter aí a empresa vencedora para fazer a reconstrução, literalmente, desse trecho que foi atingido pelas fortes chuvas ali em Caraúbas. A governadora Fátima também já está aqui nos estúdios. Então, Walter Fonseca, Henrique, governador, ouvintes, estas foram as informações de hoje e eu volto amanhã, se Deus quiser, aqui na Rádio 94 FM. Muito obrigado, Tasso Cavalcante. Você que quer saber como é que está o trânsito final de tarde, hora do rush, como é que evita esse mal-estar, é só sintonizar no dial 94.3. Rádio Cidade, com o trânsito da cidade. Governadora Fátima Bezerra, já a nossa convidada de hoje para a nossa entrevista, já se encontra no estúdio. Vamos fazer o nosso último break comercial, viu, Olivan? Vamos juntar os breaks, fazer esse último e teremos 40 minutos de entrevista até às 19 horas. Fique aí, ligado! Estamos apresentando Cidade 360.
Toda sexta, das 20 às 22 horas, no programa Noite 94, você vai conferir a preferência musical de um convidado da cidade. O programador é você. Ouvintes serão convidados a compor esse grupo selecionado de programadores, escolhendo as músicas que marcaram suas vidas, com a apresentação do professor João Maria de Lima. Toda sexta, no programa Noite 94, o programador é você. E nesta sexta, você vai ouvir a seleção musical do músico e cover de Roberto Carlos, Jobson Maia. Cidade. Chegou a hora de se tornar o líder do amanhã com o aprendizado do futuro. Na Uninassal, você faz sua graduação presencial com um sistema de aprendizagem inovador, o Ubíqua, e tem seu currículo reconhecido em todo o Brasil. Não perca essa chance de liderar o mercado de trabalho. Primeira, segunda e terceira mensalidades por R$ 109,00 cada e desconto de até 60% durante todo o curso. Inscreva-se já em uninassal.edu.br. Uninassal, aprendizado que forma líderes. Sorvetes, picolés e gelatos Piccolo. Venha curtir a refrescância e a cremosidade que só o Piccolo tem. Diretamente da fruta, 100% natural. Siga nosso Instagram, @produtospiccolo, e confira os nossos deliciosos sabores. Seus momentos mais doces combinam com Piccolo. Felicidade na ponta da língua. Encontre nossos picolés, sorvetes e gelatos italianos Piccolo nas melhores lojas da cidade. Piccolo, o sabor que ninguém faz. O governo do estado abriu o calendário de exposições agropecuárias de todo o RN, entre exposições, feiras e torneios leiteiros. É um investimento de R$3 milhões que impulsiona toda a cadeia produtiva do agronegócio no estado, contribuindo para o melhoramento genético das raças e na utilização de novas práticas e tecnologias para o setor. É o RN na direção certa. Governo do Rio Grande do Norte. Economia de verdade só no Mineirão Atacarejo. Qualidade, variedade e muito, muito preço baixo. A 100 pau peito bovino com osso congelado, quilo 19,80. Leite condensado triângulo 395 gramas, 4,98. Hambúrguer Beast Fast Burger 56 gramas, 88 centavos. Ofertas válidas até 25 de abril. Mineirão Atacarejo, aqui tem oferta todo dia. Vem fazer Mineirão. Imagine você descansando ao som do mar, drink à beira da piscina e camarão à vontade. E ainda poder desfrutar de um chopp artesanal por um malte ou uma cerveja geladinha. E o melhor, saber que tudo isso e mais, todas as refeições estão incluídas na sua estadia. Sensacional, né? Pare de apenas imaginar e vem pro Coliseum Beach Resort, na Praia das Fontes, em Beberibe, no Ceará. Gente, é tudo incluído mesmo. Você só se preocupa com a mala. Ligue agora, 0-8531-05-6505. Consulte seu agente de viagens. Você merece esse descanso. Estamos de volta com o programa Cidade 360, com o jornalista Walter Fonseca e comentários de Henrique Santana e Juliana Manzano. Entrevista. Agora a 94 em cadeia com a 95. A 94 de Natal, a 95 de Macau. Salinésia, Norte Rio Grandense, um grande abraço. Região Central, grande abraço. Araruna, lá Paraíba, sintonizada a 94.3. Governadora, muito boa noite. Obrigado por sua presença. Aceitar o nosso convite. Secretário Daniel Cabral, nosso agradecimento, né, por essa presença hoje aqui. Governador, a proposta desse programa é levar informação, é levar um jornalismo de qualidade. Não existe pessoas nem instituições sem lado. Mas nós dizemos que esse programa ele tem que ser feito um jornalismo com respeito e um jornalismo com a isenção possível, porque nós somos humanos. E hoje nós queremos que a senhora volte aqui outras vezes, porque nós entendemos que
que há uma dinâmica muito grande. Nós temos dentro do governo, nós temos a parte política, nós temos a parte, não deixa de ser eleitoral, porque a senhora é uma política que inclusive representa a liderança no estado do Rio Grande do Norte, tem os aspectos administrativos, e nós queremos começar com a engenharia reversa. Nós queremos começar pelos últimos acontecimentos, que foram exatamente suas duas viagens ao exterior, uma participando em Portugal, me parece, de uma feira de turismo, né, que é essencialmente uma atividade essencial para o Rio Grande do Norte, e depois em Pequim, aí já com agenda mais diversificada, tá? Então, eu já abro os microfones da Cidade 94 FM, programa Cidade 360, lhe dando as boas-vindas e já fazendo uma primeira pergunta. O Rio Grande do Norte pode esperar nesse segundo mandato? Porque a gente sabe que essas coisas internacionais levam tempo, não é uma visita que logo depois as coisas já se instalam. O que é que de mais importante a senhora pode dizer que o Rio Grande do Norte captou através dessas suas duas viagens internacionais? Bom, primeiro eu quero dar meu boa noite a você, a Henrique, a Tássio e a todos e todas que estão nos acompanhando aqui pelas redes sociais, etc. Segundo, Walter, veja, você precisa exatamente plantar sementes. Regar as sementes exatamente para que ela dê frutos. É isso que a gente vem fazendo exatamente ao longo, né, de todo esse período. Por exemplo, no caso da agenda da China, eu estive na China em 95. Naquela época, enquanto parlamentar, deputado estadual, participei de um momento muito emblemático, de caráter histórico, que foi a 5ª Conferência Mundial de Mulheres, realizada exatamente em Pequim, em 1995. Voltei à China, muitos anos depois, já na condição de governadora, em 2019. E naquela viagem de 2019, eu plantava sementes que, graças a Deus, nós já estamos colhendo os frutos agora, nesta segunda viagem, nessa terceira viagem que fizemos, desta vez, integrando a comitiva presidencial, a convite do presidente Lula, e aqui eu quero ressaltar, sem dúvida nenhuma, a minha alegria, né? Me senti muito honrada, representando o povo do Rio Grande do Norte, integrar aquela comitiva, a delegação presidencial, num momento muito simbólico, quando o Brasil retoma o seu protagonismo no que diz respeito às relações diplomáticas num plano internacional. E retoma as relações diplomáticas, inclusive com um país como a China, dado que, indiscutivelmente, é o maior parceiro do ponto de vista econômico e comercial do Brasil. É uma potência do mundo. Então, eu quero primeiro dizer aqui, tá entendendo, que é um momento muito, muito significativo. A governadora ter sido convidada pelo presidente, eram só 5 governadores, e a governadora do Rio Grande do Norte fez parte dessa comitiva. Participei intensamente no início da agenda presidencial, os dois primeiros dias, quando o presidente, inclusive, assinou 14 acordos que resultaram em 60 bilhões de investimentos para o Brasil, e nesses 14 acordos, um deles diz respeito exatamente ao nosso querido Rio Grande do Norte, e já vou traduzir, que é o acordo de cooperação técnica entre o governo do Rio Grande do Norte e a Associação Sino-Brasileira de Mineração. O que é que significa isso? Significa que nós vamos instalar aqui no Rio Grande do Norte, lá no IFRN de Currais Novos, um centro de certificação e lapidação de gemas, que são as chamadas pedras preciosas. Esse acordo, naturalmente, repito, ele ganha muito mais solidez porque ele foi chancelado pelo presidente do Brasil e pelo presidente da China, Xi Jinping, né? O que é que isso trará de benefícios para o Rio Grande do Norte? Vai agregar valor às nossas pedras preciosas,
né, com o processo de lapidação, e a partir daí esses recursos minerais adquirirem o grau de certificação, isso vai aumentar o valor dessas pedras 4 vezes mais, e você adentrar o comércio a nível exterior na própria China e na própria Ásia. O que que isso tem a ver com 2019? Tem a ver com 2019 porque eu fiz os primeiros contatos nessa área exatamente de mineração, foi naquela agenda de 2019, quando a gente estabeleceu as tratativas com a Associação Sino-Brasileiro de Mineração, que é inclusive presidida por um brasileiro, o secretário-geral, grande empresário chinês, Xi Jun, que inclusive estão vindo ao Rio Grande do Norte agora exatamente em maio, em que pese a pandemia, mas as tratativas continuaram, e agora, graças a Deus, nós demos esse passo fundamental. E com detalhe aqui, que é importante destacar, esse centro de certificação e lapidação de gemas, as chamadas pedras preciosas, não vai ser o primeiro só do Rio Grande do Norte, não. Não vai ser o primeiro só do Nordeste, não. Vai ser o primeiro do Brasil. O Rio Grande do Norte tem um potencial nessa área extraordinário. Por exemplo, a nossa região do Siridó, o Siridó Norte Rio Grandense com o Siridó Paraibano, inclusive a cidadezinha onde eu nasci, estava lá na China, na Academia de Ciências de Geologia da China. É de uma grandiosidade imensa. Só essa Academia de Ciências de Geologia da China é maior do que a Universidade Federal do Rio Grande do Norte todinha. A China no Rio Grande do Norte. Com certeza. E lá, de repente, quando eu vi, né, os professores lá da academia mostrando o mapa, estava lá o Rio Grande do Norte, Parelhas, Equador, Currais Novos, etc. Aí estava lá Paraíba, Nova Palmeira, a cidade onde eu nasci. Porque, de fato, naquele território, que é o chamado Seridó, é imensa, tem um potencial extraordinário. A outra agenda, muito importante, na área de agricultura, também. Era isso, governador, que eu queria o seu destaque. A senhora destacou a parte de gemas, e eu acompanhando, e Elisa acompanhando a visita, os pontos principais que eu notei foi exatamente a questão do porto da indústria verde, as energias limpas, né? Sim. E a agricultura familiar, que era isso que a senhora começou a falar. Porque apesar de ter uma cultura bem diferenciada, digamos, dos ajuntamentos populacionais da China e do Brasil, por exemplo, do Nordeste, né? Mas foi um ponto que o seu governo priorizou. Com certeza, e nós avançamos bastante, até porque nós temos hoje políticas aqui que, graças a Deus, são referências, né, para o Nordeste e para o Brasil, como a política estadual de compras governamentais. É aquela política que estabelece que, no mínimo, 30% das compras feitas pelo governo, no caso da agricultura familiar e da economia solidária, no mínimo 30% tem que ser oriundas da agricultura familiar e da economia solidária. Isso foi uma política que trouxe um incentivo efetivo para o pequeno agricultor, para os pequenos produtores, porque isso tem incentivado exatamente os negócios nessa área, associado a várias outras iniciativas que nós temos adotado nessa área. E aí, qual foi o diálogo exatamente lá na China? Fomos visitar a Universidade Agrícola de Pequim, outra também imensa. E algo que nos chamou a atenção na universidade lá de Pequim, Walter, foi, por exemplo, constatar o papel estratégico que tem a academia, tá entendendo, no processo de desenvolvimento da China. No caso, por exemplo, da agricultura lá. Essa universidade foi uma das grandes responsáveis com pesquisa, com inovação, para que a China avançasse muito na questão da agricultura, e com isso, por exemplo, a China conseguisse um feito extraordinário, que foi eliminar a fome. Não tem fome na China. Eles conseguiram. E a agricultura foi o principal vetor para impulsionar a política de combate à fome exatamente na China. Lá, eles utilizam muito a chamada mecanização.
não só para, digamos assim, né, o agronegócio, né, mas, por exemplo, para os pequenos produtores, para a agricultura familiar. Lá, nós fomos também, junto com o pessoal da universidade, visitar uma fábrica de produção de equipamentos agrícolas. E estamos trabalhando, não só nesse intercâmbio com a universidade, do ponto de vista de troca de experiências, mas estamos trabalhando sim para trazer uma unidade dessa fábrica para o Nordeste e aqui para o Rio Grande do Norte. Com isso, a gente não só, né, gerar emprego, mas, sobretudo também, com uma unidade de uma fábrica como essa, de equipamentos agrícolas, agregar valor à nossa agricultura familiar, para que a gente possa avançar na mecanização, com pequenos tratores, enfim, com todos aqueles equipamentos agrícolas que lá eles utilizam. E isso se faz muito necessário exatamente aqui no Brasil, especialmente no Nordeste. Henrique, eu não sei se vocês sabem que apenas 14,7% da produção de agricultura familiar no Brasil é mecanizada. E no Nordeste o percentual é menos de 3%. Ou seja, é tudo na base do manual. E mesmo assim, a agricultura familiar é de uma riqueza extraordinária, porque ela, todos nós sabemos, quem leva o alimento para mais de 70% da mesa exatamente do povo brasileiro. Aí você imagine se a gente agregar, né, valor do ponto de vista de trazer, né, esses equipamentos agrícolas. Eu vi equipamento agrícola lá, eu perguntei quanto é que custa isso? E aí pedi para transformar em reais. Custava lá R$3.000. Aqui não seria menos de R$15.000. Então, essa é uma outra pauta que foi muito importante, né, que nós vamos dar continuidade a todas essas tratativas, com a participação, inclusive, da universidade, e vamos lutar, sim, para lá na frente, de repente, está entendendo, trazer uma unidade dessa fábrica para o Nordeste e aqui para o Rio Grande do Norte. Senadora, me permite interromper um minuto. Eu lembro que no passado o estado do Rio Grande do Norte, por mais de uma ocasião, uma das vezes um dos governos levou muito a questão de se trazer a produção de pequenos tratores para o estado do Rio Grande do Norte. E isso ficou na falácia. Sim. Nada, não houve nenhum passo adiante. Depois nós tivemos um outro momento que se falou em trazer uma fábrica de bicicleta, inclusive da província de Guanxi, que eu tive a oportunidade de visitar em visita oficial, em nome da minha universidade do estado do Rio Grande do Norte. Que são coisas que o primeiro momento, após certas visitas oficiais, eles aparecem. Mas o segundo momento, né, apesar de não ter a relevância que tem, elas desaparecem. Eu acho que essa parte que a senhora conduziu do porto, que é uma coisa importante, é de médio e longo prazo, claro. Sim. Mas é estruturante, é preciso, e o Rio Grande do Norte precisa ter uma via de escoamento. O Recife tem dois portos, Fortaleza tem dois portos, Natal hoje tem um meio porto, com, né, certeza. E também a questão da energia limpa, que é essa parte eólica, que cada vez mais, e offshore, que inclusive acho que foi um dos pontos a serem adequados a isso. Henrique Santana, por favor. Pois é, governadora, muito obrigado por sua presença, é uma honra tê-la aqui na nossa bancada. Essa, a ideia de um porto industrial verde para o Rio Grande do Norte, como a senhora batizou, nos parece a grande prioridade. Eu queria que a senhora nos colocasse qual a importância que a senhora vê nesse porto, fazendo o link com a geração de energia verde, né, de hidrogênio verde, ureia, amônia, né, e em que etapa isto se encontra, qual é a expectativa de prazos para esse projeto? Porque muita gente da população não entende, viu, governador, essa certeza. Questão do porto industrial verde, né? O que é que esse verde? Claro, é preciso que isso chegue de forma mastigada para a população. Não, mas exatamente, mas veja bem, porque eu falei, né, estava falando das principais agendas que foram
realizadas lá na China, falei exatamente da questão da mineração, falei da agricultura e agora eu vou falar do Porto Indústria Verde, que significa falar, né, das energias renováveis. E quanto a essa agenda, eu quero aqui compartilhar com vocês o meu entusiasmo, porque foi uma agenda muito potencializadora. E vou traduzir, né? Veja, nós fomos recebidos, nada mais nada menos, Henrique, pela maior empresa de construção civil da China. CCCC, a maior do mundo. É impressionante, tá entendendo? A capacidade dela, a logística que ela tem. É a empresa que construiu os maiores portos do mundo, os maiores aeroportos do mundo. Lá, nós apresentamos exatamente o projeto, que é a instalação do Porto Indústria Verde no Rio Grande do Norte, dizendo claramente à CCC do nosso desejo, né, que a empresa possa exatamente participar desse projeto. É um projeto grandioso, é um projeto de caráter inovador, é um projeto que vai impactar o desenvolvimento econômico e social do Rio Grande do Norte pelos próximos 50 anos. É um projeto que está conectado com a agenda contemporânea, que é a agenda irreversível, que não tem mais volta, que é a agenda da transição energética. E o Rio Grande do Norte, nesse contexto, é um estado vocacionado, porque é o estado líder em energias renováveis no Brasil, na modalidade eólica onshore. É bom lembrar que o Nordeste responde por 70% da energia eólica que é produzida no Brasil, e o Rio Grande do Norte, individualmente, em 2024, vai celebrar uma década de líder isolado de produção de energia eólica no Brasil. Nós chegamos a produzir cerca de 7 gigawatts, consumimos menos de 2. A gente já é um estado com autonomia exatamente nessa área, porque mais de 95% da energia que a gente produz vem da fonte limpa, a eólica, tem a solar também, que está avançando e muito. E agora, nós estamos nos preparando, né? É esse o desafio, para assumir um novo protagonismo, que é a eólica no mar, combinada com o hidrogênio. Offshore, né? Offshore. Offshore é a eólica lá no mar. E o hidrogênio, que é o quê? Que é a combinação, né, do vento, né, do aerogerador ali dentro do mar com a água, para produzir o chamado combustível do futuro, por isso que o nome, que é exatamente o hidrogênio verde. É ele que vai salvar o planeta, porque é ele que vai exatamente substituir essa matriz energética de combustível fóssil, que o planeta todos sabem que não aguentarão mais. Então, assim, é claro, tem os seus derivados, como o Henrique aqui mencionou, não é só hidrogênio verde, vem o amônia, vem outros derivados também, que tem, por exemplo, um potencial para uso de fertilizante extraordinário. Por exemplo, o agronegócio, já pensou que é o agronegócio se utilizado de um fertilizante sem agrotóxico? O que é que isso exatamente significará? Então, em que pé se encontra esse projeto do Porto Indústria Verde? Ele se encontra agora numa segunda fase, porque a primeira fase nós já concluímos, Walter, que foi o estudo de impacto comercial, ambiental e técnico que nós realizamos em convênio com a Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Localização prevista, governadora, para nossa. Exatamente. Nossos ouvintes e telespectadores. Esse trabalho, inclusive, foi coordenado por um dos maiores especialistas nessa área, orgulho nosso, professor da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, que é o professor Mário Gonzalez, que dá consultoria na Dinamarca e em outros países. Foi uma equipe de 25 especialistas coordenado por ele. E esse estudo, ele é decisivo. Por quê? Porque não tem como levar adiante a defesa
de instalação de um porto no Rio Grande do Norte sem a gente fazer um primeiro dever de casa fundamental. Qual é? Onde é que vai ser o porto, Walter? Depois não temos limitações, inclusive do uso, né, de belonaves que realmente hoje são usados no comércio internacional. Pois é, então a primeira coisa que a gente tinha que definir onde é que é o porto. E é evidente que isso passaria por um trabalho de cunho científico muito consistente, porque um porto dessa grandiosidade, ele não pode ser instalado em qualquer lugar. Pra você ter uma ideia, ele vai ter que ter disponível para a área do porto cerca de mais de 13 mil hectares. E o estudo apontou que o local mais adequado, de menor impacto ambiental, é exatamente em Caiçara do Norte. É lá que, se Deus quiser, vai ser instalado o nosso porto Indústria Verde. Então, a primeira fase nós já concluímos. A segunda fase, uma notícia boa aqui para você e para os ouvintes. É um outro passo agora fundamental também, o E-ARIMA. Já me reuni com o presidente do IDEMA, com o doutor Jaime Calado, com a SEDEC, com a Secretaria de Tributação e com Planejamento. E, portanto, nós estaremos agora dando início ao E-ARIMA, que é o estudo do chamado impacto ambiental, para fazer exatamente o diálogo com o IBAMA. Esse estudo, eles avaliam que deve levar aí mais ou menos um ano e dois meses, por aí. Paralelo a essa fase agora, que é o E-ARIMA, também já estamos em tratativas com o governo federal, porque, evidentemente, que a nossa expectativa, e já temos o compromisso do ministro dos Portos, Márcio França, de ser parceiro, o governo federal ser parceiro nosso nesse projeto, por exemplo, nos ajudando numa fase importante que é a desapropriação dessas áreas, né? Elas vão ter um custo. Elas vão ter um custo e, portanto, né, uma participação inicial do governo federal seria exatamente garantindo os recursos para essa fase da desapropriação. E o porto em si, ele seria viabilizado através da modelagem parceria público-privada. Realmente, governadora, é uma notícia muito boa e importante, embora que vai ter que, quer dizer, a senhora e o seu governo vai ter que trabalhar primeiro com a harmonização entre a questão ambiental e a questão comercial industrial, que é o porto, a área de porto, a gente sabe como é que funciona, e vai ser instalada, pelo que está se propondo na minha região, praticamente no coração de uma área turística, quer dizer, ali no litoral norte, né? No Caiçara. Não, mas aí deixa eu explicar aí, não, exatamente explicar para você. Pelo contrário, veja, tem algumas áreas sendo estudadas para a instalação desse porto e elas foram excluídas exatamente porque eram áreas que tinha um potencial turístico. Por exemplo, Touros. Você tem Touros ali, você tem São Miguel do Gostoso, você vai para Porto do Manco, tem Galinhos, tem área de proteção ambiental. Essa área que foi exatamente escolhida, foi a escolhida porque é uma área largada. Ela não tem, é uma parte da costa que está largada, ela não tem lá, está entendendo, potencial para o desenvolvimento do turismo, repito, e por isso mesmo que ela foi a área exatamente escolhida. Ela não tem ali área de proteção ambiental, enfim, o estudo técnico, vocês podem até chamar o Mário Gonzalez aqui, que ele vai... Uma boa sugestão, Bia. Ele vai explicar exatamente bem direitinho, porque quando se falou, mas por que que não vai para Touros? Não, Touros já se transformou num dos principais destinos turísticos do Rio Grande do Norte. Porto do Mangue, você tem ali as Dunas do Rosado, você tem uma área de proteção ambiental ali. Então o estudo também advertiu que não prosperaria o licenciamento ambiental. E essa área... E ali já é uma área também de muito eólico, né? De parte também, exatamente. Né? E é uma área largada, entendeu, Walter? Então, é importante aqui a gente colocar, porque, evidentemente, que a nossa modelagem é uma PPP, uma parceria público-privado,
Porque o custo desse porto, Henrique, está estimado em cerca de mais de 5 bilhões. Agora, para nossa alegria, quero dizer aqui para você e para os ouvintes, já temos empresas interessadas. 5 empresas já assinaram um memorando com o Rio Grande do Norte, interessadas essas empresas em participar desde o início dos estudos que estão sendo desenvolvidos para a viabilização do Porto Indústria Verde. E aqui menciono algumas, as gigantes, por exemplo, a Vestas. Quando vocês olham esses aerogeradores que chegam aqui no Rio Grande do Norte, tenta lá ver o nome lá, Vestas. A Vestas é hoje a maior fabricante de aerogeradores do mundo. Ela praticamente é quem hegemoniza o fornecimento do mercado desses aerogeradores, não só para o Brasil, mas para a América Latina. Quer outra empresa interessada? A Voltalha. Outra empresa interessada é a Enerfin. Já são 5 empresas, né? 5 empresas que já assinaram memorandos. O que é que significa isso? Que essas empresas estão partilhando dos estudos que estão em curso, realizados pelo governo do estado no que diz respeito à viabilização do projeto. E agora voltemos para a CCC. Mas deixa eu fazer interromper. Se eu queria interromper, governador, não é interrompendo, devido a um link importante, a senhora está falando aí, porque também agora, dia 19 de maio, reinicia o processo de realização do aeroporto de São Gonçalo do Amarante. Né? Algumas empresas, a senhora também deve estar acompanhando, obviamente, monitorando pela importância disso para o estado e para o seu governo. A senhora teria alguma informação nova? Tenho, tenho. E falo já, mas é porque eu estou muito empolgada com o Porto Indústria Verde. Deixa eu falar mais um pouquinho. Nós, nós temos mais sete minutos. Mas só um momento para dizer aqui para você ainda, voltando à questão da CCC, eu falei que 5 empresas, né, interessadas já assinaram o memorando e estão participando dos estudos de viabilização do porto. E a notícia boa da CCC, Henrique, eu estive lá no dia, Daniel Cabral estava lá comigo, secretário de comunicação, doutor Jaime Calado, nosso secretário de desenvolvimento econômico, Hugo Fonseca. Aqui eu quero destacar o papel de Hugo, um belo quadro que a gente tem, até sugiro que vocês o convidem aqui, né? Ele é um especialista nessa área, é o coordenador do setor de energia da SEDEC. Ele fez uma apresentação lá do projeto que os caras ficaram assim, todo mundo, né, muito interessado. E aí a boa notícia, sabe qual foi? É que menos de 48 horas depois, a CCCC já solicitou China Communications Construction Company ao governo do Rio Grande do Norte os estudos. Olha aqui, informo que concluímos o envio do primeiro pacote de estudos para a CCCC, que inclui os relatórios de viabilidade técnica, econômica e ambiental e o relatório de identificação e caracterização das partes interessadas para o Porto e Indústria Verde. A Embaixada do Brasil também recebeu os documentos para que possam acompanhar as tratativas. A CCCC já solicitou o detalhamento exatamente do projeto. Segundo, vai vir ao Rio Grande do Norte, vai mandar uma equipe ao Rio Grande do Norte para verificar em loco. Terceiro, essas agendas agora vão para Brasília. Eu vou ter uma agenda com o embaixador da China para tratar exatamente dessas pautas lá que nós levamos adiante, com foco principalmente, né, no Porto Indústria Verde, mas vou tratar da pauta da agricultura e da mineração com o embaixador. Vou ter uma nova audiência com o ministro dos Portos, vou ter uma audiência com o ministro da Indústria e Comércio, hoje vice-presidente, que é Geraldo Alckmin, vou ter uma audiência com o ministro das Minas e Energia, vou ter uma audiência com Aloísio Mercadante, o presidente do BNDES, e naturalmente vou ter exatamente a audiência com o presidente Lula, com quem exatamente já conversou. A questão das estradas também, né? Não, com certeza, porque veja bem, Walter, é importante aqui colocar o seguinte, olha, nós estamos fazendo nosso papel. Se tem uma coisa que eu tenho muito cuidado, é de não ficar criando ilusões. Eu vou revelar uma coisa aqui para vocês. Quando nós assumimos, você sabe como foi que eu peguei o estado? Detonado, depenado. Eu peguei o estado mergulhado na mais grave crise fiscal, financeira, orçamentária da sua história. Heranças terríveis, inclusive de umas estradas esburacadas, que agora no segundo mandato nós vamos ajeitar. Vamos ajeitar as estradas agora no segundo mandato, porque antes
Eu tinha um dever de casa moral, ético, de respeito a fazer, que era acabar com aquela humilhação imposta aos servidores, que sequer um calendário de pagamento exatamente existia. Mas, né, graças a Deus, isso é página virada. Voltemos agora. Secretário Gustavo esteve aqui, inclusive apresentou um cronograma que está sendo... Não, vamos. E tem uma boa notícia para vocês, inclusive, é que 62 milhões já em curso, peço operação agora de manutenção das estradas. Vamos adicionar mais 75 milhões para os trechos críticos, mas a melhor notícia é que está bastante avançado o processo de negociação junto a uma instituição financeira para um financiamento, e eu espero a primeira parcela desse financiamento a gente ter acesso ainda até o final do ano, e vai ser focado principalmente, Walter, para a gente cuidar da melhoria das estradas do Rio Grande do Norte. É fundamental. Mas Olivan, joga um break news aí, Olivan. Não, mas já para concluir aqui sobre a sua pergunta. Então, assim, o que eu ia colocando aqui para vocês, o cuidado que eu tenho, porque quando eu assumi em 2019, esse projeto do Porto chegou, até pelo protagonismo que o Rio Grande do Norte tem. E não é só o Rio Grande do Norte. Só para dar aqui o break news, que a senhora deu aqui em primeira mão, a governadora deu aqui uma notícia, vai depois detalhar, obviamente, provavelmente não seja hoje, que ela ainda não quis adiantar, mas que há uma operação em andamento visando a questão, essencialmente, das estradas no Rio Grande do Norte. Com certeza, com certeza. Então, é o seguinte, então veja bem, naquele momento, né, o doutor Jaime chegava para mim para falar do projeto Indústria Verde, a universidade chegou, e eu, apesar de toda a dificuldade, conseguimos um dinheirinho para fazer o convênio com a universidade. Só pedi uma coisa a eles, Henrique, agora vocês não vão abrir o bico. Primeiro eu quero o estudo, para saber se isso tem fundamento, se isso tem consistência, porque o povo já está cansado, de repente, de projetos mirabolantes. Está aí a ZPE, que até hoje não saiu do papel. E foi difícil segurar Jaime, né? Que ele é um idealista, né? Mas graças a Deus, depois do estudo feito... Para Jaime ficar calado não foi fácil. Mas depois do estudo feito, que o professor Mário Gonzalo nos apresenta, aí eu digo, não, agora eu vou botar debaixo do braço e vamos sair exatamente pelo mundo afora. Então, assim, é um projeto ousado, é um projeto, por exemplo, a primeira fase desse porto, Walter, é daqui a 4 anos... Mas é um projeto, repito, que vai mudar a fisionomia. É um projeto que não é, eu disse a Lula, não é de interesse apenas do Rio Grande do Norte, nem do Nordeste, é do Brasil. É um projeto que se insere dentro do projeto de reindustrialização exatamente do nosso país. E cabe a mim, enquanto governadora, desenvolver exatamente todos os esforços. Aeroporto, uma boa notícia. Governadora, né? Deixa eu lhe interromper agora num minuto, sabe por quê? Porque eu abri aqui, eu pedi ao chat que os ouvintes também participassem, sabe, com perguntas respeitosas, aqui nós iríamos fazer realmente esse tipo de coisa. E tem aqui 3 perguntas que estão sendo tão repetidas no chat, que eu não tenho como não colocar e pediria, devido ao nosso adiantado da hora que a senhora pudesse ser a mais objetiva. Primeiro, quando será convocada a segunda turma aprovada no concurso da Polícia Civil? Dezenas de pessoas me perguntando isso aqui. Segundo, estraio do Camarão, pendências Areia Branca, tem alguma novidade, tem alguma notícia? Terceiro, convocação de médicos aprovados para o Hospital da Polícia Militar. Gente, eu peguei isso aqui do chat, porque a maioria está concentrada aqui. Eu estou atendendo 90% do chat. Não, perfeito. Mas só com relação rapidamente ao aeroporto, a boa notícia, sim, é que dia 19 é o leilão. Tem várias empresas interessadas. E será um novo momento para o Rio Grande do Norte. Porque foi um prejuízo imenso. Passamos 4 anos no governo anterior, além dos retrocessos que esse governo fascista, antidemocrático, trouxe para o Brasil, inclusive os prejuízos para o Rio Grande do Norte, mas essa página está virada. Dia 19 de maio, aliás, é o dia do meu aniversário. Se Deus quiser, o presente que nós vamos receber vai ser um novo operador para o aeroporto do Rio Grande do Norte. Aqui, polícia, olhe. Convocação na segunda turma. Vou falar rapidamente. Ao longo desse período, apesar das dificuldades, nós fizemos 5 concursos. Para a Polícia Militar, vamos fazer já o segundo agora. Depois fizemos, eu vou responder já o caso dos médicos, dizer para ele que o concurso já foi feito, depois de mais de 17 anos. Saber da convocação. E a convocação, eles já estão fazendo o curso de formação. Uhum. Aí é só o período, viu, Walter, de terminar o curso de formação. São, se eu não me engano, 78 que serão exatamente nomeados. Eles já estão fazendo o curso de formação. Oficiais combatentes. Também
mais de 20 anos que não era realizado, fiz o concurso, eles já estão no curso de formação, serão mais 132 que serão exatamente nomeados. Previsão para ter dois da Civil, dando concurso da Polícia, Civil? Não, Polícia Civil, fiz depois de 13 anos sem concurso. Já foi convocada. Fizemos o concurso, foi convocada a primeira turma, quase 400. Nós vamos convocar mais policiais, mas isso aí ainda está dependendo, claro, né, das condições orçamentárias financeiras. Estrada do Camarão, pendência também está na nossa programação, porque esses 62 milhões agora é para manutenção, mais 75 milhões para a restauração dos trechos críticos e o financiamento que eu anunciei aqui, que aí vai ser um financiamento voltado exclusivamente para a melhoria da infraestrutura rodoviária do Rio Grande do Norte. Não só fazendo a restauração daquelas que se fazem necessárias mesmo, como a implantação de novos trechos rodoviários. Essa do Camarão lá de Pendência, isso está incluído na nossa programação. Dou aqui outra notícia, por exemplo, a Estrada da Produção. Aquilo vai ser um novo marco para o Rio Grande do Norte. Eu às vezes fico pensando como é que entrou gestão e saiu gestão. A Estrada da Produção por vir, governadora. Qual é a Estrada da Produção? Vou dizer. Uma estrada de uma região belíssima que liga ali de São Tomé, vai para Serro Corá, Tenente Laurentino, Lagoa Nova. Uma região que tem um potencial do ponto de vista agrícola incomensurável e ao mesmo tempo um potencial para o turismo extraordinário. Nós já fizemos Lagoa Nova Serro Corá, agora vamos fazer, dar continuidade de Lagoa Nova para Tenente Laurentino e o outro trecho exatamente para Serro Corá. Ou seja, na verdade, eu dei apenas aqui um exemplo, mas nós temos, Walter, mais de 30 projetos executivos já prontos, já finalizados. E agora, com esse financiamento, quando nós esperamos receber a primeira parcela até o final do ano, para que durante esse mandato, se Deus quiser, nós possamos fazer um sólido e robusto investimento na melhoria da infraestrutura rodoviária. Olivão, me segura mais dois minutos que Henrique Santana tem que bater com a mão aqui, que tem mais uma pergunta aqui para fazer para o nosso governador. Governadora, uma deficiência portuária que o Rio Grande do Norte tem o transporte de carga, sal, ferro e frutas. O secretário Jaime Calado falou que a ideia do Porto Indústria Verde poderia também destravar esse tipo de transporte. Como é que a senhora entende essa articulação modal entre o transporte de cargas e as obras ligadas à produção de energia e hidrogênio? Boa pergunta essa sua, Henrique, porque de fato o porto, ele será originalmente voltado para a questão da produção da indústria offshore, que é a eólica no mar, né, com o hidrogênio verde. Mas ele terá também aquilo que a gente chama do conceito do porto multipropósito. Portanto, ele vai abranger, ele vai desempenhar outras funções também, seja na área, por exemplo, do sal, na área da mineração, do ferro. E de frutas. E de frutas. E por que a gente fala, só para as pessoas entenderem melhor, por que a gente fala que esse porto, né, foi o que eu disse ao presidente Lula, isso não é bom só para o Rio Grande do Norte, nem para o Nordeste, isso traz à tona o projeto de industrialização, porque um porto como esse, você sabe, né, Walter, essa área imensa que precisa ser adicionada para a viabilização do porto, é porque é nessa área que vão se instalar, se Deus quiser, as indústrias para, né, gerar mais empregos para o povo do Rio Grande do Norte. Governadora, por isso que eu digo que vai ser preciso as adições. Eu espero contar com a boa vontade, a aceleração da senhora, pedir ao amigo Canindé, ao amigo Daniel Cabral, que possa, à medida do possível, para a gente poder levar muito mais esses assuntos e levar o Rio Grande do Norte esse lugar de interesse. O tempo é muito curto, vai ali, sabe? Queremos agradecer. Hoje eu não posso, inclusive, citar aqui as centenas de amigos que estão participando, né? Mas quero deixar um abraço a todos, agradecimento só no registro especial através de Sara França. Um grande abraço, um beijo, obrigado pela sua audiência. Até amanhã, gente. Obrigado, governadora. Suas despedidas. Não, aqui agradeço a você, a Henrique, a Tássio aqui presente e a todos e a todas que nos acompanharam até o presente momento, Walter. Obrigado, boa noite e até amanhã, pessoal. Boa noite, até amanhã. Muito obrigado por tua audiência.
plataforma e campo. Só nesses últimos anos foram mais de 700 mil pessoas treinadas na plataforma e campo da Embrapa. Podemos dizer que a Embrapa trabalha junto com a ciência para o campo produzir melhor? A agricultura brasileira é movida à ciência. A Embrapa levou muita ciência para a agricultura ao longo dessas quase 5 décadas, né? Quase não, 5 décadas que nós vamos completar amanhã, né? E a ciência realmente esteve no cerne desse desenvolvimento. Bom, presidente, nós temos a informação que entre 1973 e 2022, a Embrapa desenvolveu mais de 18 mil projetos. O senhor pode trazer alguma iniciativa prática da Embrapa que trouxe impactos para a produção rural?